Pessoal, tirei o esticador aqui, ele estava normal, mas aí chegando aqui foi analisar a corrente, né? O guia da corrente está quebrado, ó. Pode observar. A corrente está gasta também, está com folga. Estive observando aqui os dentes da coroa aqui também tá com muita folga, né? O comando tá desgastado, ó. Já tem cárie nele. Então vou desmontar tudo e tirar o pescador também, dar uma olhada, né? Apesar que não estava acendendo luz de óleo, mas esse carro tava com óleo vencido, sem trocar, né? Passado 1000 quilômetros. Então vamos analisar tudo aqui e ver o que dá pra fazer, né? A corrente estava batendo, ó. Então provavelmente isso aqui que tava todo aquele barulhão, né? Vamos ajeitar esse cabeçote aqui, né? Esse comando, tirar o cárter, né? E ver como é que tá o pescador e pôr pra rodar, né? Valeu, até mais.